Agora sobre as eleições, gente, o Supremo Tribunal Federal decidiu que a partir deste ano o eleitor poderá votar sem o título, viu? Sem levar o título, não vai ter necessidade mais, viu, de vocês carregarem o título como ocorreu sempre em todas as eleições. E segundo o STF, a apresentação de um documento com foto já será o suficiente para o eleitor entrar na sessão. A Tati Simon tem mais informações. Levar o título de eleitor não é mais obrigatório para poder votar. A decisão é do STF, o Supremo Tribunal Federal. De acordo com o entendimento, o eleitor não pode ser impedido de votar se não estiver com o título em mãos, mas com um documento oficial com foto, como a carteira de identidade ou a CNH. Para os ministros do STF, o título de eleitor, por não ter foto, não tem poder de evitar fraudes e, por isso, não há necessidade de ser obrigatório no acesso às sessões de votação. A medida já vai valer para as eleições municipais deste ano, com o primeiro turno marcado para 15 de novembro e o segundo para o dia 29. Importante lembrar que neste ano as sessões vão abrir mais cedo, às 7 da manhã. E entre os horários de 7 e 10 horas, o horário é preferencial para eleitores idosos. Três Lagoas possui 83.973 eleitores, 289 sessões e 31 locais de votação.